Fala pessoal, tudo bem? E aí, meu amigo Leonardo, tudo bom? Quero primeiramente aqui agradecer esse espaço feito aí pela Trends, organizado aí pelo meu amigo Marcos André, e pela oportunidade da gente estar falando sobre um tema tão importante aqui hoje, que é a parceria público-privada, né? As concessões e a retomada do crescimento. E a gente está aqui debatendo um pouco e falando um pouco sobre essas possibilidades de parceria público-privadas para os municípios, né? Hoje, atualmente, eu estou na Secretaria Especial de Parcerias e Concessões de Maracanaú, e o Leonardo, que vai estar aqui conosco também, que é um dos especialistas nessa área de PPPs e concessões, vai falar um pouco do instituto que ele preside, que é o IPGC, que faz projetos e elabora as parcerias e concessões dos municípios, né? O Leonardo está aqui conosco e a gente vai trocar uma ideia para falar do nosso dia a dia, das dificuldades das parcerias, dos ganhos que os municípios têm aderindo às parcerias público-privadas, das novas leis municipais, leis federais que tratam sobre esse tema. Leonardo, eu queria agradecer também, né, você ter aceitado aí o convite da Trends, assim como eu. E a gente teve a oportunidade de conhecer o Instituto de vocês, e hoje temos um termo de cooperação entre o município de Maracanaú e o IPGC. E eu queria que você falasse um pouco aí como tudo começou e dessa grande oportunidade que os municípios têm hoje de estar fazendo parcerias público-privadas e concessões, nos seus munícipes, para os seus munícipes. Bom dia, Pedro, né? Bom dia aí a todos os telespectadores, né, da Trends que está nos acompanhando. É um prazer estar aqui nessa manhã, né, conversando com você sobre uma pauta extremamente relevante para a retomada aí do crescimento do país e principalmente para atrair investimentos para melhorar a infraestrutura aí dos municípios, né? Maracanaú está de parabéns com o seu trabalho aí à frente da Secretaria Municipal, justamente melhorar aí os serviços prestados para o cidadão. O IPGC é uma instituição do terceiro setor, uma OSCIP, com a nossa base, a nossa sede está aqui em Belo Horizonte, Minas Gerais, mas nós estamos atendendo aí cidades do Brasil inteiro, inclusive, conforme você já mencionou, o próprio município aí de Maracanaú. Né? Então, esse é um trabalho enorme. As parcerias público-privado hoje é um instrumento jurídico, né? Na verdade, desde 2004, a Lei 11.079, ela é de 2004, mas nesse período para cá, recentemente, que as prefeituras do Brasil vêm entendendo esse instrumento e, obviamente, buscando aí desenvolver projetos de parceria público-privado. Um tema que é recente, é novo na realidade das prefeituras no Brasil. E o que é, né, esse instrumento aí da PPP, da parceria público-privada? A parceria, ela é definida na lei, né, uma lei federal, a Lei 11.079 de 2004, e ela dá condição para o gestor público de modelar projetos, né, e atrair os investimentos a partir, né, de concessões. E aí você tem três modalidades de concessão: a concessão simples, que é o que a maioria que nós conhecemos, né, a concessão que é, por exemplo, uma rodovia, um aeroporto, né, um cemitério, uma concessão de serviços de água e esgoto. Esse é um exemplo de uma concessão simples, que é uma PPP. Nós temos a concessão administrativa, onde que a receita ela vem do município. No caso, é a concessão, vou dar um exemplo, da PPP de Cidade Inteligente, que Maracanaú está desenvolvendo, a PPP de Energia Solar, por exemplo, para atender os prédios públicos aí do município, né? Esse é um exemplo. E também nós temos aí outro caso importante, que é a concessão patrocinada, onde parte do recurso vem do município ou do estado, e o restante, o parceiro privado, ele recebe aí de uma portaria, de um parque municipal, enfim. Esse é um exemplo aí de uma concessão patrocinada. Então, as parcerias público-privado, Pedro, né, a exemplo de vocês aí em Maracanaú, ela se tornou
um grande caminho para atrair investimento privado e para melhorar diversos serviços para o cidadão, né? Além disso, além de atrair os investimentos, os serviços oferecidos pelas parcerias público-privado, ela é muito menor, o custo, né, desses serviços, do que se a prefeitura for fazer por conta própria, através de servidores, né, ou através de contratos de empreiteira, que é aquele modelo antigo da 866. Né? Então, hoje são contratos muito mais inteligentes, que além de atrair investimento, né, para o município, por exemplo, a prefeitura precisa trocar 100% do parque de iluminação, que é um parque ultrapassado e precisa aí de investimento para melhorar esse serviço de iluminação pública. Só que a prefeitura não tem recurso, né? Ou seja, ela está custeando a máquina com o dinheiro que arrecada. Então, ela consegue atrair o investidor para trocar 100% desse parque, e aí, com esse investimento, ele reduz aí o gasto do município. Mas é um pouco isso, é isso que a gente faz, nós assessoramos aí os municípios no Brasil a fazer os estudos de viabilidade, as modelagens, porque são projetos complexos, e a partir daí nós ajudamos a prefeitura a licitar e buscar no mercado a melhor proposta. Né? E aí eu queria entender um pouco, sei que você está aí, né, há mais de 9 meses à frente da Secretaria de parcerias aí do município de Maracanaú, qual está sendo a experiência para você, enquanto secretário, entrar e assumir essa pauta tão relevante aí para o desenvolvimento da cidade? Beleza, Leonardo. Olha, primeiro eu queria também agradecer ao nosso diretor de projetos lá da secretaria, que logo no início do ano iniciou os trabalhos conosco lá na secretaria, que é o André Siqueira, e que vem em contato direto com vocês, né? E é um testemunho meu, como do André também, que vocês foram uma luz para a gente. O Instituto, nossa secretaria é uma secretaria nova, foi criada aí pelo prefeito de Maracanã, o Roberto Pessoa, no mês de janeiro, fevereiro desse ano, e a nossa intenção era fazer projetos inovadores. A ideia do prefeito Roberto Pessoa ao criar a nossa secretaria era trazer, de fato, o privado para perto do município, e trazendo o privado, os investimentos, a gente trazer projetos inovadores para os cidadãos maracanauenses. E a partir da nossa secretaria, eu e o André começamos a estudar as possibilidades que nós tínhamos de fazer esses projetos, como você falou, de elaborar esses editais, de realizar as licitações através das PPPs, que é diferentemente dessa licitação tradicional, que é da 8666. E aí nós conhecemos, né, o IPGC através das nossas pesquisas, dos nossos contatos e relacionamentos. Fizemos esse termo de cooperação com o Instituto e, a partir de então, nós começamos a entrar num cronograma de possibilidades que o IPGC nos passou, que a gente podia estar tratando para Maracanaú sobre as nossas parcerias. E aí eu quero até parabenizar toda a equipe do Instituto por estar com um sistema totalmente organizado para que a gente facilite na administração pública essa logística de troca de documentação, de um sistema comum entre a prefeitura e o Instituto para a gente trocar essas informações necessárias para os estudos de viabilidade, né? Para os estudos de viabilidade tanto econômico, para que o investidor possa entrar no nosso município. E nesse momento que a gente está aí no nono mês, décimo mês, né, início do décimo mês, com esse trabalho de PPPs e concessões no município, nós estamos com alguns projetos já engatilhados, né? A nossa expectativa é que até o final do ano a gente possa estar lançando alguns editais aí de Smart Cities, né, que no caso as cidades inteligentes, que englobam inúmeros serviços essenciais aí para Maracanaú, com as salas de vídeo monitoramento para a nossa segurança, essa questão do Wi-Fi nas praças públicas. A gente está também trazendo essa PPP da energia solar, que a gente vem conversando com inúmeros players, né? E o interessante dessa parceria público-privada é que todo mundo tem que sair ganhando, né, Leonardo? Tanto o privado que vem investir, tanto a prefeitura que vai fazer uma parceria ou uma concessão, como também o cidadão que vai
certeza ter um serviço bem melhor do que se fosse numa tradicional licitação. Por quê? Porque é mais vantajoso financeiramente para o empresário, é mais por conta do prazo, né, que ele vai ter de prestar aquele serviço também, é mais barato para o município e o serviço acaba sendo um serviço de maior qualidade do que fosse uma licitação comum aí, que no final das contas às vezes ganha qualquer empresa. É uma dificuldade tremenda para realmente monitorar a parte técnica daquele serviço, né? Então nós estamos com alguns projetos engatilhados, outros mais a médio e longo prazo, né? Que aí é importante a gente frisar que a PPP também não sai da noite para o dia, mas nós estamos trabalhando diante de alguns cenários sobre PPPs para o nosso aterro sanitário no município, sobre escolas e creches. Eu vou até citar aqui uma visita que nós fizemos a Minas Gerais e fomos ao município de Carmo do Cajuru visitar as oportunidades que o município em Carmo do Cajuru, um município bem menor do que Maracanaú, mas que botou a PPP como carro-chefe, né, da sua gestão, o prefeito Edson lá, e ele colocou e nos mostrou algumas possibilidades de PPPs, né? Mostrou até lá a questão da energia solar para a gente nos ginásios, e a gente quer isso para Maracanaú. E aproveitamos e fizemos visitas em Belo Horizonte para que a gente pudesse conhecer também de perto a PPP de escolas e creches, né? Nós estamos em contato direto também com o nosso secretário de Educação no município, e é uma grande oportunidade a gente passar a administração das creches para o privado, né? Que tem feito isso em Belo Horizonte com grande êxito, e as unidades básicas de saúde, que para além da administração também pode ser feita a construção das unidades básicas, né? Visitamos aí o André também a Petrolina, para conhecer de perto esse projeto de energia solar. Estamos conversando muito, muito de boa conduta com várias empresas assim que já fizeram esse trabalho. Então, Leonardo, está sendo bem aceito. E, assim, graças a Deus, o prefeito compreendeu a importância disso. Os outros secretários, toda a turma técnica do município também está, de fato, querendo colocar as parcerias público-privadas para frente. E, a partir desse nosso trabalho, a gente quer estimular que outros prefeitos e outras prefeituras também passem a aderir às PPPs, né? E aí você poderia falar, Leonardo, como eu iniciei também, um pouco sobre essas vantagens de se ter uma PPP, né? Como eu falei, tanto para o prazo do serviço, né? Como também economicamente para a prefeitura, e ser mais vantajoso para a empresa que for colocar, que for entrar numa PPP, né? Até porque hoje nós temos alguns fundos garantidores, né? Que fazem aquela empresa que vai ganhar aquela licitação de PPP se sinta mais segura, né? Hoje no município, até com o apoio do jurídico do IPGC, nós criamos uma lei municipal, né? Um programa municipal de PPPs e concessões, e nós estamos totalmente em conformidade aí com qualquer legislação federal para que a gente possa, de fato, realizar com segurança, atendendo a todos os requisitos de Ministério Público e Tribunal de Contas. Então, se você puder falar um pouco sobre isso, Leonardo, eu acho que é importante até para a gente estimular outras prefeituras, né, a se sentirem mais seguros, os gestores se sentirem mais seguros das possibilidades de parcerias. Então, Pedro, isso é fundamental, né? A gente tem aí um mito grande que a gente está ajudando a desconstruir no Brasil, que parceria público-privado, que PPP é projeto de cidade grande, né? Mesmo Maracanaú sendo uma cidade aí acima de 200 mil habitantes, nós estamos aqui em Minas Gerais entregando projeto para cidades de 10, 15, 20 mil habitantes, que é a grande maioria das cidades aí no estado do Ceará, né? Ou seja, é possível sim fazer parceria público-privado para cidades menores, né, cidades aí acima de 20 mil habitantes, seguramente, principalmente a área da PPP de cidade inteligente, que é o que você citou antes, que inclui iluminação pública, telecomunicação, vídeo monitoramento para segurança, energia solar para atender a demanda. Ou seja, quem imaginaria,
né, hoje, cidades do interior do estado do Ceará poder ter aí um centro de controle e operação para Wi-Fi público, segurança pública, vídeo monitoramento para reconhecimento facial, fiscalização de veículos com placas roubadas, ou seja, tudo isso é possível a partir de uma parceria com a iniciativa privada, num custo menor, talvez, que as prefeituras já gastam hoje, porque elas já têm esse custo, só que elas estão em contratos precários de 866, que é o que você citou bem, que são aí muito mais elevados os custos do que um contrato de uma PPP. E por que que a PPP, em tese, ela é mais barata, e esse talvez seja o maior desafio, o maior benefício para a prefeitura e para o cidadão? Porque nós estamos falando, Pedro, de um contrato de longo prazo, de 20, 25 anos. Então, quem vai prestar um serviço de longo prazo, numa espécie de atacado, o custo é muito mais barato do que ficar fazendo contratinhos picados de 12 meses, prorrogando no máximo 5 anos. Então, se a empresa ela tem a segurança jurídica, né, de uma lei municipal aprovada, a garantia contratual da CIP ou do FPM, né, que ela vai investir, vai ter o seu dinheiro de volta com segurança, o custo é muito mais barato para o cidadão e para o governo. Por isso que as PPPs hoje se tornou uma grande referência nesse sentido. E para você ter uma ideia, só para confirmar isso, PPP não é só para município que precisa de atrair investimento. Vou falar aí de própria Fortaleza, né, que é a capital aí do estado, Belo Horizonte, Porto Alegre, todas estão fazendo parceria público-privado. E não é porque elas não têm dinheiro, até porque são capitais e têm recurso. Mas o instrumento ele é muito mais inteligente, ele agrega uma série de serviços, um serviço que gera uma continuidade, que esse é o maior benefício também, além da redução do gasto. Porque, por exemplo, o que é essa continuidade? Porque de 4 em 4 anos, os prefeitos mudam. E, infelizmente, tem alguns prefeitos que desfazem o que o outro fez, troca o nome do programa, rompe contrato, né? Aqui não, na PPP é um contrato de longo prazo para ter essa continuidade. Então, e isso também vale para o setor privado, né? Isso é bom para as empresas. Tem muita empresa no Brasil querendo desenvolver obras, fazer serviço, prestar, né, fazer investimento, porque o dinheiro no banco não está rendendo quase nada, e ela também precisa de bons projetos aí para investir nas cidades brasileiras e melhorar a taxa de interna de retorno aí do seu recurso, né? Então, é o que você disse, é bom para a empresa, é bom para o setor privado, que vai melhorar a economia, vai gerar emprego, né, vai gerar mais oportunidades de investimento, é bom para os governos, que impacta politicamente o resultado aí desse governo, né, do grupo político que está no comando da cidade, e principalmente é bom para o cidadão, que no final é o que paga a conta, né, e ele vai ter aí melhores serviços com um custo mais barato aí nas cidades. Mas é isso, e aí tem uma série de outros benefícios que também eu poderia falar, né, a gente tem acompanhado o trabalho, né, do Dr. André Siqueira, que é hoje, né, o nosso grande parceiro aí no município de Maracanã para coleta de dados, para os estudos de viabilidade, ele tem nos apoiado muito e, infelizmente, é com esse engajamento de vocês aí na secretaria que os projetos eles avançam, né? E aí eu queria até aproveitar, Pedro, e informar, a gente tem um parceiro aí, né, no estado do Ceará, que hoje é um braço do IPGC nessa área, né, de relacionamento e de contato com os municípios, né, esse parceiro aí, ele tem atuado, a Mentory, né, que é uma das grandes consultorias aí no estado, nessa área de gestão, e hoje é parceiro do IPGC, né, que está aí em Fortaleza e apoia aí, está recebendo os municípios interessados nesses projetos. Mas é isso, benefícios de parcerias público-privado são grandes, né, e a gente aí tem muito que desenvolver no estado do Ceará. Para a gente concluir, né, por causa do tempo, Leonardo, é importante também a gente frisar, você falou aí de alguns municípios que com recursos financeiros robustos, né, que tem um FPM grande e que estão fazendo as parcerias, e a gente poderia citar aqui também governos estaduais, né, não é só o município, né, nossa pauta aqui hoje é falar dos municípios, mas governos do estado estão aderindo às parcerias, né, eu acho que você pode até citar o governo do Piauí, que é aqui do Nordeste, e que está se tornando referência nesse quesito, né? Eu acho que se a gente for citar do Nordeste hoje, eu acho que o governo do estado do Piauí tem sido referência, né, Leonardo? Eu anotei aqui também alguns projetos em elaboração, para quem estiver nos assistindo
ficar com isso na cabeça, principalmente os gestores municipais, e aí a gente pode falar um pouquinho sobre eles. Dentre os projetos que estão em elaboração por Maracanaú e com o IPGC, é a questão da implantação, operação e manutenção da usina solar fotovoltaica, né? A implantação, gestão e manutenção do centro de tratamento de resíduos sólidos urbanos, a eficientização, a operação e a manutenção da iluminação pública, né? Como, como a gente consegue reduzir os gastos da nossa iluminação no município, né? Ou seja, eficientizar o consumo, a implantação de infraestrutura de telecomunicações, que é a questão das cidades inteligentes e soluções tecnológicas agregadas, que aí eu acho que é a PPP que eu mais me identifico, Leonardo, porque é o que a gente está conseguindo, de fato, em breve está lançando, e eu acho que vai dar um resultado de imediato, assim como o da energia, né? Porque o da energia, assim que você coloca a energia solar, faz a PPP e a concessão de energia solar, já reduz de imediato aí a conta de energia do município. O caso de Petrolina, por exemplo, teve uma redução aí de quase 30% da conta de energia da prefeitura, ou seja, o prefeito vai estar deixando de pagar aí 30% da sua energia mensal aí para estar gastando com outras situações, né, importantes para o município. E vale lembrar que 100% de investimento privado lá em Petrolina e como vai ser em Maracanaú, ou seja, redução de 30% do gasto sem a prefeitura colocar um real no projeto, nem no projeto e nem na obra, ou seja, 100% de investimento privado, né, e aí já reduz quase que um quarto, né, do gasto com a conta de energia solar. Isso que é o interessante. E é importante você frisar isso, essa questão de não ter nenhum gasto feito pelo município, e é importante também a gente tratar aqui que a parceria Maracanaú e IPGC também é toda realizada sem custos para os municípios, para o município de Maracanaú e para os outros municípios aí que o Leonardo também tem feito parcerias, né? Que é um tempo de cooperação, ou seja, isso foi muito importante, como eu falei inicialmente, foi uma luz para a gente que estava assim começando a navegar nessa área, e aí veio o Instituto todo organizado e estruturado para conseguir elaborar de fato essas nossas parcerias, né? Então, foi muito importante, porque como a nossa secretaria é uma secretaria muito enxuta, Leonardo, sem um corpo técnico grande, o Instituto é praticamente a nossa secretaria, né? Então, tem sido muito boa essa parceria, e aí vale a gente estar indicando no Ceará e no Brasil afora. Vale ressaltar também que o Leonardo, através do Instituto, foi um dos pioneiros aqui de PPP no Ceará, né? É importante frisar o case aí de Quixeramobim, né, Leonardo? Sim, sim. Foi a primeira PPP de energia solar do Brasil, nasceu aí no Ceará, por mais que o Instituto é mineiro, né, de Minas, mas os prefeitos cearenses são mais corajosos do que os mineiros, né, com todo respeito aí. Mas, e aí o prefeito, à época, bancou o projeto, falou, nós vamos fazer e vamos colocar de pé, e colocou, houve uma licitação, o contrato já foi assinado, agora o processo aí já está em fase, né, de avanço aí no município. Muito bacana, e a expectativa nossa é essa, é que nesses próximos 3 anos e meio aí que nos resta de gestão, né, no caso, em Maracanaú, a gente possa estar, de fato, dando celeridade a essas parcerias. Para além dessas PPPs que nós estamos fazendo, o mais legal é porque nós conhecemos vários parceiros privados que querem fazer parte da administração pública, querem ajudar, querem cooperar. E a partir das PPPs, a gente tem conhecido inúmeras que querem ajudar o município de Maracanaú. Tem sido muito interessante, porque você abraça as PPPs e concessões, mas, paralelo a isso, você vai fazendo outras parcerias com as entidades de classe, com as empresas. Através dessas conversas que nós iniciamos de PPP, nós já conseguimos doações de cestas básicas para as famílias lá, através da FIEC, uma cooperação com o SESI para a educação infantil, né, um termo de cooperação com a ABDI também, que nós somos a Brasília, para falar sobre questão de tecnologias também, né, cooperação com o Instituto Federal aqui do Ceará.
Então, tem sido muito bacana isso, Leonardo, porque nos abriu um leque de oportunidades a partir do momento que a gente abraçou esse mundo e que o município de Maracanaú tem abraçado de fato. Eu acho que é isso, né? Eu acho que deu para a gente tratar um pouquinho sobre PPPs e concessões. Espero que vocês da Trends aí tenham gostado e quem tem nos assistido também possa, quem se interessar, possa tratar aí conosco. Como o Leonardo falou, tem um parceiro aqui no Ceará do IPGC, que é a Mentro, e aqui na Secretaria de Maracanaú, nós ficamos ali próximo ao Distrito Industrial do município. Eu e o André estamos lá. Em novembro, estamos indo para a nova sede da Prefeitura. Vou deixar aqui minhas redes sociais, cortou um pouco aqui, gravação. Para quem quiser entrar em contato conosco, né, meu Instagram é @pedrogomatos, meu Facebook é InovarPedroMatos. A gente pode estar trocando essa ideia, falando mais um pouco sobre PPP, que vocês possam conhecer, de fato, como é que é o processo de estruturação das parcerias, né? O tempo a tempo de cada projeto. Isso é muito importante para que a gente possa estar identificando possíveis parcerias também nos municípios, nos outros municípios cearenses. É o que a gente quer, o desenvolvimento, né, a prosperidade através das parcerias público-privadas, que é o ganha-ganha, né? Todo mundo sai ganhando. Valeu, Leonardo. É isso mesmo, Pedro. Obrigado aí pela oportunidade de bater esse papo com você, né? A oportunidade, obrigado à Trends, que está aí organizando essa divulgação de conhecimento, informação. Isso é extremamente relevante, né? Não se constrói parcerias no Brasil se não tiver conhecimento, se não tiver um mínimo de entendimento do que são as PPPs, né? Obrigado aí a todos, a toda a equipe, né, de vocês aí na secretaria, junto com o prefeito Pessoa, que é um grande parceiro nosso, né? É um trabalho que você, Pedro, e o André vai estar escrevendo história para o município, é um legado que o prefeito e vocês vão deixar para a população de Maracanaú, né? O nosso parceiro da Mentor aí também, um forte abraço, né? O que você disse, qualquer demanda de algum prefeito que tenha interesse, é só procurar, né, a Mentor aí, procurar vocês em Maracanaú, o IPGC está inteira à disposição para ajudar a desenvolver esses projetos sem custo nenhum para os municípios, né? Mas é isso, obrigado a todos e tenha aí um excelente dia. As coisas estão voltando ao normal em Fortaleza. E o que todo mundo quer é acelerar essa volta, é ou não é? Mas para isso, você tem que fazer a sua parte. E hoje não existe nada mais importante do que tomar a vacina. As duas doses, hein? Só assim você vai estar protegido de verdade e a nossa Fortaleza vai estar pronta para seguir em frente, transformando desafios em novas conquistas. Prefeitura de Fortaleza.